Após 2 meses de atraso, chega o novo Golf, com preços de importado. Produzido em São José dos Pinhais, o Golf é oferecido em 3 versões, Comfortline, Highline e GTI. As novidades para o hatchback são a adoção da transmissão automática de 6 marchas para a versão Comfortline, combinada ao motor 200 TSI Total Flex, que passa a desenvolver até 128 cavalos, além do incremento da potência para o GTI, com o motor agora 350 TSI, entregando 230 cavalos. E os preços, você me pergunta? O Golf Comfortline 1.0 TSI Flex Automático começa a ser vendido por R$ 91.790, enquanto o Golf Highline 1.4 TSI Flex Automático é vendido por R$ 112.190. E a versão Sonho de Consumo GTI 2.0 TSI DSG Gasolina Automático é comercializado a partir de R$ 143.790. Isso mesmo, R$ 143.790. O Golf Variante Comfortline chega na versão 1.4 TSI Flex Automático por R$ 102.990. Já a versão Variante Highline 1.4 TSI é comercializada por R$ 113.490. O Golf Variant, fabricado na planta de Puebla, no México, é oferecido nas versões Comfortline e Highline, ambas equipadas com motor 250 TSI Total Flex de 150 cavalos com transmissão automática de 6 marchas. Em todas as versões, o novo Golf e o Golf Variant ganharam mais itens de série. Houve também uma simplificação na estrutura de oferta dos produtos, com redução dos pacotes opcionais, sem perda de conteúdo. Confira todas as versões e conteúdos no nosso blog do Freire.com ou motoreseação.com. Entre os equipamentos disponíveis de série para todos os modelos da linha 2018, estão as luzes de uso diurno, a DRL de LED, sistema de infotainment composition media com tela sensível ao toque de 8 polegadas e App Connect, câmera traseira para auxílio ao estacionamento e lanternas traseiras de LED, entre outros. A segurança do Golf garantiu 5 estrelas na proteção para adultos e crianças nos testes de colisão realizados pelo Latin NCAP, programa independente de avaliação de carros novos para a América Latina e Caribe. Os testes foram realizados em 2017, já sob o protocolo atualmente em vigor da Latin NCAP. Para as versões Highline GTI do Golf, é oferecida a função de animação para os indicadores de direção. Os piscas fluem no sentido indicado. Nessas versões, o Golf também pode ser reconhecido na traseira pela mudança de posição dos LEDs quando se aciona os freios do carro. Semelhante ao que ocorre no Volkswagen Passat, os LEDs passam da horizontal para a vertical quando os freios são acionados. Uma das principais vantagens do Golf Variant e sua característica é a versatilidade, aspecto atendido plenamente com grande capacidade para bagagens. Seu porta-malas comporta 605 litros, rebatendo os bancos traseiros, a capacidade para bagagens aumenta consideravelmente e chega a 1.620 litros. O porta-malas do Golf Variant tem 1.055 mm de comprimento, até os encostos dos bancos da frente são 1.831 mm. O sistema de entretenimento é equipado com App Connect, que permite espelhamento de smartphone por meio das plataformas Android Auto,
Apple CarPlay e Mirror Link, além de entradas para cartão SD, auxiliar e USB e conexão Bluetooth. O sistema Discover Media, que integra navegador, é item de série para o Golf GTI e oferecido como opcional para as versões Highline. O Golf GTI, por sinal, também ganhou de série o Active Info Display, quadro de instrumentos totalmente digital e programável em uma tela colorida de 12.3 polegadas. No Active Info Display, as informações de navegação podem ser implementadas em 2D ou 3D, com uma super resolução de 1440 por 540 pixels, um sistema que vem ganhando adeptos e fãs no Polo e também no Virtus. Os números de desempenho e consumo de combustível do Golf com Fortline TSI comprovam as virtudes da tecnologia. O modelo acelera de 0 a 100 em 10.3 segundos e atinge a velocidade máxima de 192 km por hora quando abastecido com etanol. O consumo de combustível, analisado pelo Inmetro, de acordo com a portaria 10/2012, garante um consumo de 11.4 km por litro na cidade, abastecido por gasolina, e 14,2 km por litro na estrada. Com etanol, vai para 8 km por litro na cidade e 10,2 na estrada. Uma das novidades do Golf 2018 é o motor 250 TSI Total Flex, disponível para o Golf Highline e Golf Variant nas versões Comfortline e Highline. O motor 250 TSI Total Flex tem uma potência máxima de 150 cavalos a 4.500 RPM, com torque máximo de 250 Nm ou 25,5 kgfm, a apenas 1.500 RPM, independente da mistura de combustível. Na versão Highline, o Golf acelera de 0 a 100 em 8.7 segundos, atingindo uma velocidade máxima de 203 km por hora. E o sonho de consumo dos apaixonados por Golf, o GTI, tem motor 350 TSI, com 230 cavalos de potência máxima, meu amigo. 10 cavalos a mais do que a versão anterior. E os 230 cavalos de potência máxima é conquistado a partir dos 4.700 RPM, mantendo-se até 6.200. O torque máximo permaneceu o mesmo, 35,7 kgfm ou 350 Nm. Com isso, o Golf GTI acelera de 0 a 100 km por hora em 7 segundos e a velocidade máxima é de aproximadamente 238 km por hora. Daí o novo Golf 2018. E você, curtiu? Comenta, compartilhe, senta a pua. Eu volto em breve com muito mais novidades. E quem sabe um super test drive no Golf GTI. Aquele abraço. Fui!